Uma coisa que sabemos com base na profecia bíblica é que o anticristo está vindo. O anticristo recebeu vários títulos nas escrituras. Ele é o pequeno chifre de Daniel 7, o príncipe que há de vir em Daniel 9, o homem da iniquidade em 2 Tessalonicenses 2, o anticristo em 1 João e a besta do mar em Apocalipse 13. Há um pouco de mistério em torno dele. Por exemplo, o livro do Apocalipse nos diz que ele controlará a economia mundial, mas é desconhecido como ele obtém esse tipo de poder. Todos os seus seguidores fiéis receberão uma marca, embora ainda não saibamos como essa marca é aplicada aos humanos. Na Bíblia é dito que o número 666 está associado a algo misterioso. Embora não tenhamos uma compreensão exata desse simbolismo, uma coisa é certa: algo grande está se preparando para acontecer neste mundo e logo será revelado. Antes de explorarmos mais sobre isso, vale a pena relembrar que ao longo da história, muitos homens maus deixaram sua marca. Lembremos de Caim, o primeiro a derramar sangue, tendo seu próprio irmão Abel como vítima. Outro exemplo é Faraó, conhecido por seu coração endurecido e sua recusa em libertar os israelitas, mesmo diante das poderosas pragas enviadas por Deus. Essas 10 pragas foram um verdadeiro alvoroço. Água se tornando sangue, sapos invadindo, piolhos e moscas se multiplicando, uma escuridão total que envolveu a terra e o ápice do terror, o anjo da morte. Mesmo assim, Faraó continuou teimoso e obstinado, seu coração tão duro quanto uma rocha. E não podemos ignorar Judas, o homem possuído por Satanás, conforme descrito em Lucas 22, versículo 3, que nos diz: entrou, porém, Satanás em Judas, que tinha por sobrenome Iscariotes, o qual era do número dos 12. Ele, um dos 12 discípulos, traiu Jesus depois de ter sido tomado pelo mal. Mas há algo ainda mais sombrio no horizonte, algo que faz até mesmo os antigos vilões da Bíblia parecerem brandos. Alguém cujo nome está para ser conhecido, que promete ser uma força maligna sem precedentes, superando até mesmo os piores personagens desde os tempos de Gênesis. A Bíblia nos alerta em Daniel 7:25, que diz: e falará palavras contra o Altíssimo, e destruirá os santos do Altíssimo, e cuidará em mudar os tempos e a lei, e serão entregues na sua mão por um tempo, e tempos, e a metade de um tempo. Aqui aprendemos sobre alguém que vai se levantar contra Deus, oprimir seu povo querido e tentar mudar as regras. Esse tal indivíduo terá autoridade sobre os seguidores de Deus por um período, especificamente um tempo, tempos e metade de um tempo. O anticristo será uma figura que se oporá diretamente a Jesus Cristo em todos os sentidos. Se já é difícil viver a fé cristã hoje, imagine só quando o anticristo estiver no comando. O que está reservado para os cristãos naqueles dias será além do que podemos conceber agora. Quando o anticristo surgir e iludir as pessoas com seus truques, elas serão pressionadas a aceitar uma marca em suas mãos ou testas para poderem comprar ou vender. A marca representará lealdade ao anticristo e quem se recusar a aceitá-la ficará excluído da sociedade. Imagine um mundo onde você não pode comprar sequer um pão ou um litro de leite sem essa marca. Seria um isolamento completo, forçando as pessoas a viverem da terra para sobreviver.
Além disso, o cristianismo será banido e os servos de Cristo enfrentarão perseguição severa até a morte por sua fé. A pressão para se submeter ao anticristo será enorme, com famílias sendo dilaceradas quando entes queridos escolhem receber a marca e se afastam de Deus. Veja como a Bíblia descreve esses eventos em Apocalipse 13, versículos 14 a 17, nos fala: "E por meio dos milagres que teve permissão de realizar, em nome da primeira besta, ele enganou todos os habitantes da terra. Ordenou que fizessem uma grande estátua da primeira besta, que havia sido ferida de morte e depois voltou à vida. Ele recebeu poder para dar vida à estátua, de modo que ela pudesse falar e ordenar a morte de todos que se recusassem a adorá-la. Ele exigiu que todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e escravos, recebessem uma marca na mão direita ou na testa, e ninguém podia comprar ou vender sem essa marca, que era o nome da besta ou o número que representa seu nome." Esse trecho bíblico nos alerta para tempos difíceis, onde a fé será testada ao extremo. Imagine não poder comprar ou vender nada sem a marca da besta, sendo totalmente excluído da sociedade. Quem recusar essa marca enfrentará isolamento e perseguição severa. A pressão para se submeter ao anticristo será imensa, com famílias divididas e muitos sendo forçados a escolher entre sua fé e sua sobrevivência. Considere um mundo onde você não pode orar ou adorar a Deus abertamente sem medo de ser pego e punido. Pense em ter que esconder sua fé e crenças sem saber em quem confiar. Além disso, a exigência de uma marca para todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e escravos, para poder comprar e vender, sugere a existência de uma moeda mundial controlada pelo anticristo. Todas as transações financeiras serão monitoradas e controladas, e aqueles que se recusarem a se conformar não poderão participar da sociedade. Seja essa marca um pequeno chip eletrônico ou algo diferente, ela dominará o mundo e afetará a todos. Apesar de o anticristo ainda não ter sido revelado, o diabo já está atuando. A Bíblia nos alerta que o espírito do anticristo já está em ação. Como isso acontece? Bem, por meio de muitos falsos profetas e ministérios que parecem bons e soam bem. Os líderes religiosos podem parecer autênticos e suas igrejas podem ser imponentes, mas o que eles pregam não tem substância. Faltam convicção, arrependimento e a presença do Espírito Santo. Para entender melhor esses falsos profetas, pense na analogia dos lobos em pele de cordeiro. Eles se disfarçam de algo inofensivo e confiável, mas por dentro são perigosos e enganadores. De acordo com estudos de zoólogos e biólogos da vida selvagem, os lobos são predadores oportunistas. Eles aproveitam as oportunidades para caçar e se alimentar. Esses especialistas também observaram que os lobos têm a tendência de atacar ovelhas que estejam fracas, doentes ou jovens. Essas ovelhas são alvos mais fáceis de capturar e matar. Além disso, a presença de lobos em áreas com criação de ovelhas pode causar grandes prejuízos econômicos para os fazendeiros, já que as ovelhas mortas por lobos não podem ser vendidas para consumo de carne ou para a produção de lã. Existem três coisas importantes sobre lobos. São predadores que aproveitam as oportunidades
visam os vulneráveis e causam danos.